Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vou trazer para vocês essa decoração do tema ali do Flamengo, né? É um bolinho pequenininho, um bolinho simples, mas espero que vocês gostem aí do vídeo de hoje. Bom pessoal, esse bolo foi um bolo de 12 centímetros por 12 de altura, foi massa de chocolate e o recheio foi de amendoim. Tô fazendo a pré-camadinha, né? Eu sempre gosto de fazer, como em todos os vídeos eu falo. Mas é opcional, gente. Depende da sua massa, depende, né, de como você faz o seu bolo. Enfim, para mim eu acho interessante fazer por causa das migalhinhas, né? Que porventura pode sair aí e atrapalhar na sua decoração, tá? Tem gente que é super contra, assim, né? Não, nada a ver, fazer para camada, aplica direto e tal. Mas fica a critério, né, de quem decora, né? Fica ao seu critério. Então, é super opcional, tá? Tô começando aí, gente, com o chantininho branco, tá? É um bolo que vai utilizar aí as cores branca e vermelha. Então, comecei aí com a cor branca. Chantininho, tá, gente? Tem vídeo aqui no canal já, eu mostrando como é que eu faço aí a minha meu chantininho, qual o ponto ideal, como é que eu hidrato, né? Eu hidrato com leite condensado, tá bom? Eu acho que para mim é o melhor item aí de hidratação aí de chantininho, é o leite condensado, tá? Também tem muita gente que não acha, não, acha que deixa o chantilly pesado, né? Eu, muito pelo contrário, eu acho que o chantilly ele fica firme, não é pesado, ele fica firme. Então, você tem segurança naquilo que você tá decorando, né? Naquilo que você tá fazendo, né? Então, eu sou super adepta ao leite condensado, mas, né, reforço aqui que vocês podem hidratar com leite gelado, com creme de leite, água, tem gente que hidrata com água, né? Só que eu não acho que o ponto fica legal, né? Assim, não que não fique legal, mas que não fique do jeito que eu gosto, né? Eu acho que é muito assim, né? Muito pessoal, né? Então, assim, o leite condensado ele deixa firme, deixa mais gostoso ainda, e fica muito macio, né? Fica um macio firme, né? Então, por isso que eu gosto de utilizar o leite condensado. Tá, mas reforçando aqui, né? Não tô criticando quem utiliza outro tipo de produto aí para hidratar, tá bom? E aí, gente, olha, eu apliquei aí o meu chantininho tingido com super vermelho, tá bom? Somente aí eu fiz tipo um cachepô, tá? Mas eu não finalizei ainda, vou fazer um trabalho aí com a espátula. Com a espátula ou com a colher, nem lembro. Mas vai aparecer aí para vocês qual item que eu utilizei. Daí, aproveitando aqui que a gente tem essa variedade aí de itens para fazer esse tipo de técnica. Então, não lembro aí qual foi a técnica que eu utilizei, né? Primeiro, tô aí limpando o pratinho para depois a gente fazer aí a técnica, né? E é essa, eu utilizei a espátula, né? Pra vocês estão vendo aí. Como vocês estão vendo, eu utilizei a espátula, tá bom? E aí, gente, ó, puxar para cima e limpar, sempre limpando, tá, gente? Porque o resíduo que fica aí, quando você utiliza de novo, ele vai acumulando, acumulando, vai ficando feio, vai ficando ruim aí para você trabalhar. Então, sempre faça isso, né? Utiliza a espátula, joga para cima e vai limpando aí com esse paninho descartável, limpo, tá? Eu utilizo esse paninho e descarto no final da decoração, tá bom? Então é isso, gente. Olha, já está finalizado o nosso trabalho. Coloquei aí o escudo aí do Flamengo, né? O escudo não, é o escudo, né? Do Flamengo. Espero que vocês tenham gostado, né, da decoração. Se gostaram, não esqueçam do like, tá bom? Me ajuda muito aqui no canal e se inscreva no canal também, se você não é inscrito. Então é isso, eu vou ficando por aqui, pessoal. Um beijão para vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.